Vamos falar um pouco a respeito de produção de milho agora. Milho tem expectativas por todas as instituições de queda na produção do cereal de segunda época. Milho de segunda safra no Brasil terá uma produção menor, evidente, comparado à segunda safra passada, porque a área ocupada é reduzida. Ok, só que não é só isso. Produtividade também é muito menor por conta de fatores climáticos. Então, ela já é menor frente àquilo que se esperava inicialmente para essa segunda época para a produção de milho. E se você já viu aqui no na Agricultura BR, a Agroconsult reduzir a sua estimativa, a Conab reduzir a estimativa, você vê agora a Celeris trazendo também redução na sua expectativa de produção de milho de segunda safra, e você vê na tela comigo, porque a segunda safra brasileira de milho será menor. Posição para junho, 57 milhões e 400 mil toneladas, ela é 10%, 10,4% para ser mais preciso, inferior àquilo que era previsto em maio, que era 63 milhões e 900 mil toneladas de milho sendo a serem produzidas no Brasil, serem colhidas no Brasil em relação ao milho de segunda safra. Isso não vai acontecer. E para muita gente, nem 55 milhões ou 57 milhões, como a Celeris está dizendo, serão colhidos dos campos. Há de se esperar aí o início da colheita na maior parte dos estados, apenas Mato Grosso que tem tido condições de começar esse processo de colheita do milho. Vamos saber agora como é que vem a previsão do tempo. Previsão do tempo agora trazendo em destaque como é que estão as áreas de produção de milho. Você acompanha com a Juliana Rezende. A colheita do milho segunda safra no Mato Grosso começou recentemente. Os produtores ainda estão em fase mais inicial em relação à colheita das lavouras, enquanto que apenas 2% já foi colhido no Mato Grosso. Durante os últimos dias, o tempo firme que vem predominando em grande parte do estado vem favorecendo essa fase inicial do andamento da colheita do milho no estado e vem mantendo também a umidade do solo um pouco mais baixa em grande parte do Mato Grosso. Os índices agora não passam de 30% no estado. Durante os próximos dias, o tempo firme ainda vai seguir predominando por conta da atuação da massa de ar mais seco e por conta disso não tem previsão de chuva em todo o estado do Mato Grosso. As temperaturas vão ficar ainda elevadas, principalmente nas áreas mais ao norte, onde chegam a alcançar até 33 graus. A partir da próxima semana, o tempo pouco vai mudar no estado mato-grossense. Expectativa de mais um período de tempo firme entre os dias 20 e 24 de junho. E durante este período, mais sensação de calor. Agora as máximas ainda seguem altas, principalmente nas áreas mais ao norte, faz 32 graus, na região noroeste do Mato Grosso, nas áreas mais ao sul, temperaturas um pouco mais amenas. Durante o próximo período, entre os dias 25 e 29 de junho, mais dias de tempo bastante firme e com temperaturas altas em grande parte do Mato Grosso. Então, no decorrer desta segunda quinzena do mês de junho, a expectativa é de tempo firme predominando em grande parte das áreas produtoras de milho segunda safra do Mato Grosso. Isso é um cenário bastante otimista, principalmente para os produtores que já começaram as atividades de colheita nas lavouras.